estes pequenos produtores e estes pequenos agricultores são de facto um tesouro para o nosso concelho e para o nosso país. O valor do nosso país está naquilo que nós temos e não naquilo que os outros dizem que nós somos ou temos. São os seus bens, a sua natureza, as pessoas. Tudo isto é que é, de fato, o que tem valor. A ocupação colonial, obviamente, facultava terras que muitas vezes eram usadas. Talvez não fossem usadas como os colonos imaginavam, mas eram usadas para transumância, eram usadas em pozio e culturas rotativas. As terras tinham um certo uso e as melhores terras acabaram por ficar nas mãos das pessoas que tinham mais poder económico e, na altura, poder político, digamos assim, a partir do regime colonial. E, portanto, muitas famílias foram expropriadas das terras dos seus antepassados e viram essas terras passar para a construção de, a constituição de fazendas. No mínimo estranho que um dos ideais da independência fosse exatamente a devolução aos angolanos, no sentido de povo e não de um grupinho privilegiado. Paradoxalmente, chegou a haver uma portaria do Ministério da Agricultura, que confesso que não sei se ainda está em vigor, a dizer que as fronteiras, digamos assim, das fazendas no tempo colonial eram para respeitar. Essa terra não está legalizada, porque quando nós pedimos ao governo que tem que nos meter escolas aqui, tem que meter escola e um posto médico, eles dizem que não podemos porque isso é uma fazenda. Essa é uma fazenda, tem um dono, e quando esse dono aparecer, ele pode cobrar o que é dele. Outra questão que se põe muito é que é a possibilidade de aceder à água. Havia comunidades que tinham acesso à água e alguma cultura de irrigação a partir de fontes de água que depois as pessoas com mais poder económico desviam para as suas fazendas, deixando, às vezes, aldeias, deixando comunidades sem acesso à água, às vezes ainda mais grave para a própria vida da aldeia, senão para o cultivo da aldeia. Desde o acesso à água para alimentação, lá não existe. E as pessoas vivem comendo, bebendo à sua sorte, e as autoridades do Estado comunal, nesse caso municipal, se veem privadas de condições suficientes ou básicas para ajudar a população. Por causa da seca que ocorreu muitos anos atrás, mas ainda a população vive os efeitos negativos. Falta de água, e quando não há água, temos também outras doenças que aproveitam. Porque nós não bebíamos a outra água, era cavar mesmo poço ali dentro deste rio, toda a gente sabe disso. Todo que daqui do Tabi sabe que bebemos a água turva, a água estragada desse rio, sem nenhum medicamento para se tratar, sem nada. A água é muito importante. Eu já alertei para outra questão, que é a questão da água. Até há poucos anos, um furo de 20 metros no centro do Olival dava para o deitar fora, o furo deitava fora. E agora isso já não acontece, a água cada vez está mais fundo, o lençol freático cada vez está mais baixo. Uma política errada dos últimos 30 ou 40 anos que eu me lembro, que eu me apercebi, foi darem prioridade aos eucaliptos e a partir daí vieram os incêndios. Agora fazem tudo para acabar com os incêndios, mas não acabam com as causas. O que causa os incêndios é os eucaliptos, o abandono das terras e uma falta de uma política de solos. Se fizesse uma política adequada, bem estruturada, teríamos o combate aos incêndios. Não tenho dúvidas nenhuma do que estou a dizer.
O que mais me incomoda nesta paisagem é os eucaliptos que a gente vê daqui. Pronto, já houve uma série de fogos há uns anos a esta parte, cada vez com uma periodicidade menor entre uns e outros. Tudo isto aqui, portanto, isto deu-se ao assoreamento por causa dos desaterros que foram feitos e das plantações que foram feitas de eucaliptos na encosta. Um fogo ou dois por os eucaliptos, o terreno fica completamente desertificado e sem qualquer valor. Ponham os pés na terra e que percebam a desordem que se está a viver, e também, mas perceber que há alternativas, e aqui este caso é uma delas, não é? Tirar a receita da agricultura, tirar a receita de um bocadinho de pinhal, de um bocadinho de resina, e pronto. E por isso também este tipo de parcela e este tipo de agricultura ser valorizado, e não ser só apenas pensar em agricultura para exportações, para mercado, há aqui que acarinhar este outro mercado local, outro desenvolvimento local, que vai sendo acarinhado, e esperemos que continue a ser. Cavalos, eu penso que é um projeto muito interessante, porque nós às vezes temos pequenas coisas, nem que seja só meia dúzia de cavalos, mas são meia dúzia de cavalos, são meia dúzia de quilos de abóbora, são meia dúzia de quilos de cebola, são umas coisinhas que vão saindo, pronto, vai-se arranjando algum dinheiro e as pessoas ficam bem servidas. E portanto estamos a fazer esse trabalho de sensibilizar as pessoas para a importância que podem ter na forma como consomem. E ao escolher comprar batatas e abóboras ao António e ao Fernando, podem estar a fazer a diferença. E claro que exige aqui algum compromisso, não é? Não comprar tudo no mesmo supermercado, no mesmo hipermercado, mas haver aqui esta reatar de relações que traz aqui um benefício geral para todos. A ideia que ficou é que a economia, digamos, a agricultura rentável é a agricultura das grandes fazendas e dos grandes empreendimentos. Sabemos que isso não é assim, ou não é necessariamente assim. É evidente que também depende das políticas agrícolas, do apoio que se der aos camponeses e aos agricultores, e da aposta que se faça em pequenas unidades agrícolas, mas que podem ser, e por este mundo todo são, inovadoras e uma fonte de riqueza e de emprego importante para o país. A linha de incentivo do Estado para a agricultura está mais ligada à agricultura industrializada. Creio que nós podemos fazer muito enquanto igreja, enquanto caras, nesse sentido. Não só dando coisas, não é? Não só atuando em situação, digamos, de emergência, de assistência, não é? Mas, sobretudo, ajudando as pessoas a serem autossustentáveis, não é? Portanto, poderem produzir elas mesmas. A guerra desestruturou as comunidades e, com elas, dizimou o suposto conhecimento tradicional. E os que ficaram, e que não são muitos, os mais velhos, pouco ou quase nada se recordam de como essas coisas eram feitas. A Escário está vem implementando aqui na nossa comunidade. Nós também estamos a aprender. Cinco paus assim. Agora ali na escola fizemos assim. Pois, desenterra. Desenterra. E mete. E depois, um só pau deste. Vai, tá. Metemos assim. Não. Aqui temos 9 nós. 1, 2, 3. Você parte aqui e mete. Tapa. Porque isso tudo aqui vai dar mandioca. Agora o pai aqui meteu quanto? Aqui tem mandioca, tem batata, tem milho. Já eles fizeram consorciação de lá para aqui. Aqui não. Não, aqui também, porque tem jiguba, tem batata doce. Tem um milheiro, que é este, a jiguba. E metemos a planta de mandioca. Quando sair a jiguba, a mandioca sempre está a continuar. As caritas vieram fazer o trabalho
Nós próprios fizemos o adubo e começamos a distribuir o restante também. Fizemos aqui nessas plantas. Durante o trabalho que estamos a efetuar lá na plataforma, temos tido algumas reuniões. Nós estamos a falar, por exemplo, do conceito da agricultura sustentável. Para nós, falar da agricultura sustentável, ligamos uma série de fatores ao conceito no meio rural. Por exemplo, nós falamos de fertilização orgânica. Já temos certeza, já fizemos provas e já participamos em feiras, em que os produtos que os agricultores com quem trabalhamos apresentaram tiveram melhor qualidade no mercado. Escuta minha história morena, nos meus sonhos só te vejo aqui. Tu passaste a ser obsessão pra mim. Maravilhoso amar, é uma maravilha estar enamorado. Escuta minha história morena, te encontrar foi pra mim um sonho. No meu combate pela vida, perdi a noção das coisas simples. É grandioso estar enamorado. Se tu ao menos pudesse sorrir, seria pra mim um paraíso. Mesmo imaginário, é maravilhoso estar enamorado. Linda morena, escuta esta canção. É preciso encontrar e articular bem estas diferentes realidades da agricultura tradicional, que é sobretudo de subsistência, de hortas, com um novo investimento em agricultura com outras perspectivas de mercado. É que muita gente nos grandes centros urbanos tem uma ideia distorcida, porque como os produtos agrícolas são relativamente caros, podem pensar que são os produtores que ficam com uma parte importante desse valor. Só que a experiência diz que o produtor recebe uma mínima parte, às vezes 10%, daquilo que é, ou menos, daquilo que é o valor de venda, por exemplo, numa grande superfície. O valor de gerir paisagem, o valor de gerar emprego, o valor de defender uma floresta contra incêndios, tudo isso são valores que estas pessoas que vivem neste tipo de territórios garantem e que não são um bem só para estas comunidades, são um bem para todos, são um bem para o país, são um bem global, é um bem comum. Eu sempre gostei de trabalhar na terra e fazer mais. Eu vejo que isto quer demais para mim, mas fazer, eu gosto de fazer. E às vezes, olha, ia para o gado comer, tenho animais, ia para o gado. Agora, desde que isto começou a funcionar, eu vivo satisfeita, porque vem qualquer coisita de dinheiro, nem que seja pouco, mas para onde vai, já ajuda. Eu achei engraçado voltar às origens, tenho estado aqui a colaborar com o Pino, tenho estado a aprender umas coisas. Há coisas que já não se fazem como era quando, na minha infância, né? Como eu aprendi com os meus pais, mas também tinha alguns conhecimentos que não esquecidos. Estamos a tentar aplicá-los e vamos lá ver se há projetos futuros. Às vezes a gente passa em certos sítios, até pensa assim, e às vezes até falo. Às vezes vou com o meu marido e até falo, olha, eu nem sei o que é que estas pessoas comem, então só se vê erva, só se vê tudo abandonado. Não é só e apenas deixar recursos para as gerações que vêm, mas é que estas gerações se sintam corresponsáveis por todos e por este planeta que nos sustenta e do qual fazemos parte.